Helena. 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 Helena! O que eu fiz com você, Helena? O que eu fiz com você? E o Abelardo? O Abelardo nunca vai saber. Não pode. Nunca. Ele não tem culpa de ter nascido daquele... Nenhuma. Culpa nenhuma. Só tem um culpado nessa tragédia. Eu aqui. Eu aqui sou. Ódio. Ódio? Do quê? Eu achava o senhor cruel. Gratuitamente cruel. Falso. Liberal da boca pra fora. Tirano dentro de casa. Insensível, injusto. Eu era. Sou. Você tem razão. Mereci. Acho que cheguei a sentir verdadeiro ódio pelo senhor. Você tinha razão. O que eu fiz foi... Hoje eu sei que no seu lugar talvez eu tivesse feito exatamente a mesma coisa. Mas por quê? Ela é sua mãe. E se tivesse acontecido comigo? Será que eu ia saber perdoar, compreender? Ia ser muito difícil aceitar, entender. Você está aprendendo da maneira mais dura, que às vezes é muito difícil saber ser homem, como eu não soube. Pelo contrário, o senhor me ensinou. Eu não vou cometer esses erros que eu cometeria se eu não tivesse visto tudo que eu vi. Aconteça o que acontecer, eu não vou deixar pro último minuto pra ser feliz com a mulher que eu amo. O senhor me ensinou isso, a minha mãe me ensinou isso. O senhor vai me prometer. Me deve isso a ela. Apagar de uma vez por todas as mágoas, todos os rancores, tudo agora. O senhor é meu pai. Eu o amo. Estamos indo agora à igreja enterrar a minha mãe, sua mulher. Se a vida dela não teve grande sentido, que pelo menos a morte. Ela morreu para que nós nos perdoássemos. Vamos caminhar em frente, continuar. Deixar o passado passar. Vamos tentar ser felizes. Eu vou tentar. Isso eu juro. Vou tentar.
todas as forças. Por Helena.